Olá, galerinha! Eu fiz uma slime lilás com miçangas, super fluffy, e eu esqueci de gravar e mostrar os passos porque aconteceu um imprevisto. Eu esqueci de pegar água borricada e quando eu fui ver, eu procurei no armário, aqui ó, e não tava lá. Minha mãe falou, procura no banheiro, não deve estar lá. E procura no banheiro, não deve estar lá, mãe. Aí eu vou procurar então. Ela procurou, encontrou no banheiro. E aí eu fiz, ó, a slime. Meu Deus do céu, olha o que eu fiz. Uma slime. Com um pedaço. Minha cabeça, a slime tá na minha cabeça. Deixa pra lá, né? Depois eu acho. Com miçanga. Assim, ó. Vou mostrar. Olha aqui, ó. Com miçanga. E ó. Muito barulho. Vou tirar a miçanga daqui, ó. Tadá, miçanguinha. E eu esqueci de pôr o glitter. Gente, no vídeo aí, eu falei que eu tô usando águas agora. De grau. E eu vou botar o glitch pra ficar glitado. Gente, olha minha roupa suja de slime. Oh my god. Gente, se vocês adoram slime, comente aqui embaixo. Porque eu faço slime com glue. Eu faço slime de outro tipo com massa de EVA. Aí eu mostro o passo, não só slime pronto, não. Eu vou mostrar slime. Aqui. Fazer um buraquinho. Botar um buraquinho. Ainda sobrou um pouquinho, que eu sou exagerada, acabo com tudo. Tinha outro potinho desse, eu ia botar só um pouquinho. Eu falei assim, mãe, só um pouquinho. Minha mãe olhou pro lado, minha técnica é assim, olha o passarinho. E eu, pá, muito engraçado. Olha. Muito legal. As bolinhas são tão macias. Olha aqui uma bolinha aqui, ó. Uma bolinha. São tão legais. O glitter nem aparece. Gente, uma coisa. Eu tenho anel. Quando eu uso pulseira, anel, eu tiro pra mexer em slime, massinha. Eu não gosto, olha. Eu tiro anel, eu tiro pulseira, eu tiro tudo. Mas o importante é a slime para brincar. Eu
brinco de slime. Nessas condições você não pode viajar. O que mais? O que foi? Assistiram a favor? Eu testei fazer bolha, mas não consegui. Eu vou tentar fazer uma bolha. Deixa 10.000 likes pra eu por essa bolha que eu vou fazer. Oh, furou. Eu vou jantar pra encher a barriga. A bolha pra finalizar o vídeo. Peraí. Se não conseguir. Ai, uma bolinha. Ai. Olha. Agora vocês viram. Agora por essa bolinha. Merece 10 minutos. Agora o que eu vou fazer também merece. Agora tá vendo? Eu não vou fazer bolha. Eu só vou esticar. Esticar aqui, ó. Estiquei. Ó, tá vendo aqui, ó? Escuta aí. Muito bom. Agora, tchau, galerinha. Até o próximo vídeo. Foi muito legal. Se inscreve no canal. Tchau, tchau.